Isso, ratoeira. Bora. Solta, garoto. Isso. Oh, coisa linda. Hoje, dia 2/4/2021. Ratoeira na pegada. Oh, ratoeira de luxo. É show. Esse é especialmente meu filho Cássio, que está aqui comigo. Para todos os criadores do Nordeste, amantes do esporte, grupo Aves de Luxo. Esse é para o meu amigo Flávio de Sertânia, o homem que batizou o Ratoeira, Pedrinho de Caruaru, Ricardo, Kiko, Dão, Cezinaldo, Miller, Johnny, Éder, Edson, Dedé Bruto, Zé da Carne, Ratinho, Ciclei, Novinho, Aldo Gaturama, Dudé, Rossieno, Rossini, Tony Motos, Tony Miqueroni, Darcy, Eugênio, Ítalo, para todos amigos, sem exceção, é tanta gente que se eu for falar, não termina hoje não. Valeu galera, Ratoeira é show!